E aí galera, mais um vídeo, ó. Tá eu, Rian e a nega aqui, ó. Vou mostrar um pouco aqui da cultura aqui do bom jardinense. Assando milho aqui. Assando milho aqui, ó, galera. Assar uma carninha aqui. Acompanha aí. Desde já agradeço quem tá inscrito no canal. Quem tá chegando agora, seja bem-vindo. Se inscreve aí no canal, compartilha o vídeo, deixa o like, comenta aí, galera. Tô respondendo o comentário de todos vocês, beleza? Acompanha aí, valeu. E aí galera, voltando aqui galera, ó, fogueirinha pegando aí, show de bola. Estamos aqui dentro da área, aqui da minha área. E ó, eu, Rian e a nega aqui. Tem fogo na fogueira agora. Olha a Rian aí. Olha a nega lá. A nega aí, a nega. Ó, meu pai. Dá o joinha. Dá o joinha. Aqui, ó. Os milho aqui que eu fui buscar de tarde lá no sogrão, ó. Tá na agulha aqui, ó. Tá no espeto aqui já. Esperando a hora de assar aqui. Bastante milho aqui, ó. Daqui a pouco vou descascar ele pra assar. Olha. Pai, papai. Vem ver, nega. Ó. Não tinha muito milho lá não, galera, mas isso aqui, o que tem aqui pra gente aqui já tá bom demais. Eu vou levar uns ali pro meu pai ali, depois de assar. Ó. Bora aqui, a gente vai levar para lá pra voz. É agora não, depois de assar. Então. Pega, nega. Esse daqui já tá cansado. Esse cabelo assim, pai. Hein? Cabelo. Esse É, cabelo da boneca. Agora a gente vai descascar pra... Ah, já tá, esse daqui já tá Isso descascadinho. aqui foi pra ver se tava bom. E o bom dele, galera, é que eles estão bem molinhos, ó. Tem gente que gosta daqueles milho seco. Aqueles milho seco. Eu mesmo só gosto de milho assim, ó, milho molinho. Mas senão que ele tá novo, né? Tem uns duros, eu gosto muito daqueles duros nada. Ele tá tirando Pra já. mastigar o dente chega dói. Mastiga. E a nega tá descascando já um aí, nega? Tá descascando? Tu sabe descascar, nega? Sabe, ela tá puxando um negocinho, ó. A nega é esperta, ó. Ensina o povo aí, a galerinha aí Diga como é que descasca aí, galerinha. Descascar. Casca assim, galerinha. Diga ele aí. Olha. Tô vendo. É isso aí, galera. Acompanha o vídeo aí. Daqui a pouco tem mais. Beleza? Valeu. Aí, galera. Cascar o milho aqui pra deixar prontinho pra daqui a pouco assar. Com a fogueira pegando fogo ali com tudo toro. Ei, nega. Descascaste teu milho já, nega? Descascaste teu milho já? Já? Tu descascaste teu milho? Sim? Vem, bora descascar teu milho, vem. Essas cascas aqui, galera, só aproveita que Lindalva não deixa passar nada, viu? Lindalva tá grávida, não deixa passar é nada. Tá comendo até pedaço de pau. Mãe, olha aqui. Casca o teu, cadê? Mãe, olha aqui. Como é que eu vou abrir, nega? Tudo molinha, galera.
Não, não mexe não. Deixa Molinho de aqui. milho. E tem. Cadê ela? Olha! Olha isso. Ah, descascar. Olha, que bichinho é esse? Quem mostra ela? Mostra ele. Quem mostra ela? Pai, agora eu já sei que é meio confundido. Pai, tem esse aqui? Ah, tem dó. A nega tá quase descascando dele. Dela. Tem lugar aí, galera, que a safra de milho já aqui no Nordeste, a safra de milho tá começando agora. Aqui nessa parte daqui do Nordeste. Já tem outras partes aí, Que é isso, hein? outras partes aí do Nordeste que Devagar. já tá secando já, não tem milho mais, que nem Vai dar uma gata. uns colegas meus aqui que tem canal, que ele tá inscrito no meu canal, ele comentaram, disse que lá não tem milho mais não. Lá já tá o milho seco já passou o tempo já de milho. Enquanto aqui tá começando agora, o milho chega tá novo, ó. Mostra aí, mostra o povo aí como a nega é corajosa, olha aí. Que é isso aí, mãe? Mostra a galerinha. Olha. Bebê, ela bebê. Tá mostrando a galerinha? Ela morde. Tem medo não, aí é corajosa, né? Ela tá morde. Olha. Aí é corajosa, né, nega? Eita. Quase terminando aqui, galera. Aí vou assar esse milho, galera. E assar umas carninhas ali só para não passar em branco e ir embora para a cama dormir. O milho mesmo, para quem sabe, pode ver, vem mais de perto. Esse milho ainda é tão novo, ó. Tirou, mas ainda é tão novo. Olha, que tá tudo molinho. É bom para quem não tem dente, né? Quem não tem dente gosta de milho mole, é bem molinho. O mais durinho é esse aqui que tá no espelho, que eu vou assar daqui a pouco. É bom pra cozinhar. Hein? É bom pra Pra cozinhar cozinhar. é bom mesmo. Vem mostrar aqui, ó. Olha, galera, uma tá a fogueira. Coisa linda. Show de bola aí a fogueira, galera, ó. Aqui no Nordeste a galera sempre mantém essa cultura aqui, sempre faz fogueirinha. Olha o negócio voando. Valeu, galera. Massinha saindo dele. E aí, galera, pra comer com um cafezinho é bom demais. Valeu, galera. Isso aí foi o vídeo de hoje, galera. Agora, para finalizar aqui, ó, tô assando uma bistequinha, ó,
Olha como tá, galera. Aquela moda antiga de assar bisteca de porco no espeto. A turma agora só assa na churrasqueira, né? Aqui é no espeto, ó. Voltando os velhos tempos. Bistequinha aqui, ó. Assadinha no grau. Olha aí como foi, tá, galera? Show de bola. Na bistequinha, a fogueirinha já queimou o que tinha de queimar, ó. Beleza? Isso aí foi o vídeo de hoje, galera. Se inscreve aí no canal, compartilha o vídeo, deixa o like, comenta aí, galera, o que vocês acharam. Beleza? Fiquem todos com Deus. Um forte abraço aí, galera. Valeu!